Nesse vídeo, nós vamos conhecer também um pouco mais sobre a personalidade do terrorista Carlos Marighella, que é retratado em filme de Wagner Moura, financiado com dinheiro público, da Lei de Incentivo à Cultura do governo brasileiro. O pai de Marighella era o imigrante italiano Augusto Marighella, operário, metalúrgico, mecânico e ex-motorista de caminhão de lixo, que chegou a São Paulo e depois se mudou para a Bahia. Sua mãe era a baiana e ex empregada doméstica Maria Rita do Nascimento, negra, filha livre de escravos africanos trazidos do Sudão, que eram os negros alçazes. Conheceu a prisão pela primeira vez em 1932, após escrever um poema contendo críticas ao interventor baiano Juraci Magalhães. Libertado. Prosseguiu na militância política, interrompendo os estudos universitários no terceiro ano, em 1934, quando se deslocou para o Rio de Janeiro. Em 1º de maio de 1936, durante a ditadura na Era Vargas, foi preso por subversão pela polícia de Filinto Miller. Permaneceu encarcerado por um ano. Ao sair da prisão, entrou para a clandestinidade, sendo recapturado em 1939. Permanecendo na prisão até 1945, quando foi beneficiado com a anistia do processo de redemocratização do país. Elegeu-se deputado federal constituinte pelo PCB baiano em 1946, o Partido Comunista Brasileiro convidado pelo Comitê Central do Partido Comunista da China, passou os anos de 1953 e 54 naquele país para conhecer de perto a recente revolução comunista chinesa. O famoso Manual do Guerrilheiro Urbano, escrito por Marighella, teve seus capítulos iniciais produzidos durante sua permanência em Cuba, quando participou de treinamento para a luta armada no Brasil contra o governo militar. Em fevereiro de 1968, fundou o Grupo Armado Ação Libertadora Nacional, ALN, que no ano seguinte participaria do sequestro do embaixador norte-americano no Brasil, Charles Elbrick, em uma ação conjunta com o movimento revolucionário 8 de Outubro MR-8. Na noite de 4 de novembro de 1969, Marighella foi surpreendido por uma emboscada na Alameda Casa Branca, na capital paulista, sendo morto a tiros por agentes do DOPS em uma ação coordenada pelo delegado Sérgio Paranhos Fleury. Em 1996, o Ministério da Justiça reconheceu a responsabilidade do Estado pela sua morte. Em 7 de março de 2008, foi decidido que sua companheira Clara Scharf. Deveria receber pensão vitalícia do governo brasileiro. Ele foi anistiado pós-mortem durante o governo Dilma Rousseff.